Perfumaria Sumire, a maior rede de perfumaria do Brasil, agora com mais uma unidade em Sorocaba. Toda a linha de beleza aqui pra você, porque beleza tem lugar certo. Vem pra Sumire! De hoje um camarote super especial. Nós estamos aqui na fábrica Brasley Chocolates. Iremos mostrar um pouquinho da fábrica para vocês. E depois uma surpresa para o Centro Cultural Quilombinho. O que será? Não sai daí que você fica sabendo de tudo. Estamos aqui no nosso camarote com o Thiago, empresário e proprietário da Brasley Chocolates. Thiago, quanto tempo tem a fábrica? 8 anos que nós temos a fábrica. E a Brasley? A Brasley tem 13 anos que a gente produz a Trufona, que é o produto carro-chefe nosso, né? Além da Trufona, quais são os outros produtos? De sazonalidade, seriam de época, né? Seriam os ovos de Páscoa e no final do ano, chocotone personalizado. Qual é o mais novo? Qual foi, assim, o lançamento que todo mundo falou, uau? Chocotone no final do ano passado e agora para Páscoa os ovos, os coelhinhos bombons. Esse foi a sensação do momento, olha só. De onde veio essa criatividade de vocês? Essa ideia veio com a crise, né, Vi? De ter uma lembrança barata que todo mundo possa dar. Presentear as pessoas da família, né, e não ficar tão caro. E você ajuda, basicamente, quantas instituições... por ano? Basicamente, a Brasley ajuda mensalmente 2, né? E daí esporádico, conforme a necessidade. As pessoas que vêm te procurar? Sim, as pessoas procuram, a gente vê a necessidade, né? Se existe a necessidade mesmo, a gente ajuda, conforme possível. É isso aí, galera. Olha só, tem gente trabalhando aqui no fundo. A produção tá toda. Realmente é o último dia de Páscoa, mas ele produz o ano inteiro. E a Trufona, que é o carro-chefe, tem quantos sabores, Thiago? São 10 sabores. 10 sabores, esse é o carro-chefe nosso. Eu quero agradecer a nossa vinda até aqui, a recepção minha e de toda a nossa equipe. E dar os parabéns, não só pelos seus produtos maravilhosos, mas pelo bem que você faz. Muito obrigado, Vi. Gente, agora é o seguinte, nós vamos dar um pulo lá na ONG Quilombinho, porque o nosso parceiro aqui, ele, na verdade, está nos ajudando a fazer essa surpresa maravilhosa para as crianças. São 70 crianças hoje que vão receber uma surpresa maravilhosa. Ele está doando para a gente aqui os coelhinhos que vão chegar e fazer a felicidade das crianças lá do Quilombinho. E vocês, lógico, vão com a gente assistir tudo de camarote. Vamos para lá? Acabamos de aterrissar aqui no Quilombinho e eu estou fascinada. Vamos mostrar tudo para você de camarote. Quem acabou de me recepcionar? Marie? Vem para cá, Marie. E Maria Luísa. Ah, obrigada, gente. Obrigada. Nossa, aqui é encantador. Daqui a pouco vocês vão saber tudinho sobre o Quilombinho. Queria falar com a Maria Luísa. Luísa, me conta um pouquinho desse centro cultural. Então, nós atendemos crianças de 5 a 17 anos. Trabalhamos com aulas culturais de segunda a sexta-feira, no contraturno dessas crianças que também estudam.
Então a gente trabalha na segunda-feira com aula de capoeira, terça-feira com aula de dança, quarta-feira canto e coral, quinta-feira percussão e na sexta-feira aula de lazer e livre, onde o Centro Cultural está aberto para outros professores estarem se voluntariando para dar aula aqui para nossas crianças. Né? Na parte da manhã, 8 horas da manhã, as crianças tomam café com a gente, 11 e meia da manhã eles almoçam e o pessoal da tarde, nós trabalhamos da mesma forma. Né? É um trabalho maravilhoso que vocês fazem todo dia, né? Marie, por falar em trabalho maravilhoso, eu queria saber o seguinte, você me disse que trabalha com quantas crianças na parte da manhã e à tarde? Então, a parte da manhã nós temos em torno de 20 a 30 crianças. E a parte da tarde tem esse número mais ou menos. E também tem uma lista de espera. Sim, a lista de espera cada vez é maior. Todo ano as pessoas solicitam a gente colocar o nome dessas crianças e aí nós vamos encaixando conforme a gente consegue. E o que precisa para entrar aqui nesse universo maravilhoso? Aqui um dos critérios estabelecidos é que a criança esteja fazendo o ensino fundamental, esteja devidamente matriculada no ensino fundamental. Eu queria que você falasse um pouquinho, para quem não sabe ainda, dessas doações. Como é que funciona, quem quiser doar, como é que você faz com essas doações? Porque você me disse nos bastidores que quando as pessoas doam e você consegue já entregar para as crianças e já supriu a necessidade, você ainda consegue doar para outras instituições da cidade. Então eu queria que você contasse um pouquinho para a gente. O nosso intuito é atender as nossas crianças, nossas demandas, né? Depois que a gente atende os nossos, não tem por que a gente ficar com quantidade a mais. E outras necessidades existem também em outras instituições, é onde a gente tem umas parcerias, então a gente manda para eles também. Então, nesse caso que aconteceu agora na nossa Páscoa, a gente superou as expectativas, né? Então, a gente conseguiu atender mais 3 asilos que não tinham a garantia de um ovo de Páscoa, ou então de um chocolatinho. E nós abrimos uma campanha esse ano de um chocolate barato, né, de uma marca que é barato, mas assim, é um chocolate gostoso. E começou com R$4,00. Aí cada um poderia estar doando conforme o seu bolso. Mas o que a gente não esperava é que chegaria tanto pelo fato das pessoas confiarem no trabalho do Quilombinho, né, o trabalho da Ação Online também, que vem os empresariados junto com a gente. As pessoas se comovem, as pessoas gostam do trabalho da gente. O Quilombinho é o queridinho de Sorocaba que todo mundo fala, né? Nós temos a honra de trabalhar com o Quilombinho por trazer tanto impacto positivo para a sociedade, para a comunidade. Então as pessoas vêm participar com a gente, mas a gente sempre precisa demais. Então, quando vem bastante pra gente, a gente tá dividindo também com os amigos, com os colegas, né? Pra todo mundo ser atendido. Então, a ideia é multiplicar. Bom, agora tudo combinado, que as crianças não sabem é da surpresa que nós preparamos pra eles. Eu conto com a ajuda da Marie, com a ajuda da Maria Luísa, com a ajuda da Fadinha. Vem mais pra frente, Fada. Uau! E com a ajuda do Coelhinho da Páscoa. Vamos lá comigo, galera. Vamos lá. Feliz Páscoa! Feliz Páscoa! Criançada, nós estamos aqui com o Coelhinho, com a Fada, trazendo muita, muita coisa gostosa pra vocês. Aqui do camarote. Com certeza. Estou com a Luísa, de 10 anos aqui, que faz parte do Quilombinho. Quanto tempo você faz parte do Quilombinho, Luísa? Um ano. Um ano. A vovó que traz você? Sim. O que você mais gosta de fazer aqui no Quilombinho? Eu gosto muito de fazer teatro. Por quê? Porque a gente aprende várias coisas e não tem medo. E é o seguinte, você gosta de vir aqui no Quilombinho? Que é muito divertido, a gente aprende coisas diferentes. O que mais que você aprende diferente, tirando o teatro que você adora? Capoeira, maracatu. E de quarta-feira a gente tem canto. Canto? Você também gosta de canto? Gosto, bastante. Tem muito amiguinho aqui? Tem. Vocês viram, essa alegria toda é culpa dele. João Paulo, ele é professor e monitor aqui de recreação, é isso? Isso. Fico
com eles aqui de segunda a sexta, acompanhando todas as aulas. E de sexta-feira é minha aula, onde a aula é bem descontraída, que é para eles relaxarem e ir para a escola e para casa bem contentes, bem alegres. Como é que faz para ter toda essa criatividade com as crianças? E assim, gente, ele fala, as crianças fazem na hora, é uma mágica. Como é que você faz isso? É assim, eu já fui aluno aqui também. Então hoje eu tenho o prazer de ser um dos professores. Então eu resgato tudo aquilo que eu aprendi aqui e passo para eles. Todo uma brincadeira, um jogo que eles ainda não sabem, ainda acabam aprendendo aqui no quilombinho. Da mesma maneira que eu estou ensinando, eu também estou aprendendo com eles, e isso é muito bom. Aqui a gente é uma família, é uma casa. Da mesma maneira que eu estou ensinando, eu também estou aprendendo com eles, e isso é muito bom. Aqui a gente é uma família, é uma casa. O Cauã, de 10 anos, disse para mim o seguinte: que o que ele mais gosta daqui é a capoeira, é isso? É, porque a gente aprende a se defender, a gente aprende a lutar, essas coisas. E daí a gente se defende, a gente faz um monte de coisa e aprende mais. Além da capoeira, você gosta de fazer mais o quê? É, tocar. Tocar? Tocar. Você me disse o seguinte, que você não veio sozinho aqui? Você tem o quê? Dois irmãos que vêm aqui? Dois. O Pablo, que é de tarde, e o Kaique também, que é de tarde. E eu tenho uma irmãzinha que tem 7 anos, que ela pretende entrar aqui. Ai, que graça! A família inteira, então, pretende frequentar o quilombinho? É, por causa que meus pais não precisam se preocupar, porque a gente tá em um lugar que as pessoas cuidam, ajudam, e também é muito legal que a gente aprende um monte de coisa. Aprende sobre a cultura africana, e é isso. E o programa de hoje fica por aqui. Eu desejo uma Páscoa abençoada para vocês. E o beijo do programa fica por conta deles. Beijo pra vocês! Feliz Páscoa! Realçar a sua beleza na Perfumaria Sumire. O mundo encantado do universo da beleza é aqui. Agora com loja nova e mais um endereço.